Em entrevista ao Jornal Globo de segunda-feira, 20 de agosto, Fernando Henrique Cardoso admite a união do seu PSDB com o PT num provável segundo turno contra Jair Bolsonaro. Essa é a união do Mensalão com o Petrolão. É a certeza que PT e PSDB são farinha do mesmo saco. Na verdade, o grande projeto deles é o indulto para Lula e condenados no Mensalão e Petrolão. É a certeza de que o Brasil é deles e não de nós, brasileiros. Eles trabalham contra a família, trabalham favorável à ideologia de gênero. São dois partidos metidos até o pescoço com os mais variados atos de corrupção. Esse tipo de gente está preocupada é consigo mesmo e não com você, brasileiro. O grande ensinamento que temos disso aí é que nós, pessoas de bem, que são a grande maioria do Brasil, deve se unir por ocasião dessa corrida presidencial. Eles continuarão fazendo de tudo para me tirar de combate. Juntos, nós podemos modificar, mudar o destino do nosso Brasil. Muito mais ainda farão contra mim, como fizeram no último Dia dos Pais, atacando a memória do meu pai, que faleceu em 95. O apelo que eu faço a vocês, só nos resta as mídias sociais. E assim sendo, o apelo, não por mim, mas pelo Brasil. Vamos juntos derrotar esse grande mal conhecido como PT-PSDB. O Brasil é nosso. Brasil acima de tudo, Deus acima de todos.